Pero antes de comenzar este video, te invito a suscribirte a mi canal, para enterarte de todo lo que pase en Era, y muy importante, activar la campanita para que YouTube te notifique todos mis videos. Sin más que decir, comencemos con el video. Que eu queria muito ela, ela não me dava atenção. Fiz de tudo por ela pra manter uma relação. Hoje nós nem conversa. Tô decidido, né? À toa que eu me joguei no Mandela. Eu me joguei no Mandela. O popozão no chão, o popozão no chão. Eu parado no bailão, ela com o popozão no chão, o popozão no chão, o popozão no chão, o popozão no chão. É que eu queria muito ela, ela não me dava atenção. Fiz de tudo por ela pra manter uma relação. Hoje nós nem conversa. Decidido, né? À toa que eu me joguei. Parado no bailão. Thank you.
Capone.